Ah, antes de iniciarmos o vídeo, eu tenho uma pergunta pra você. Harry Potter Harold? Crepúsculo Harold? Foi o que eu pensei. Então por que de cacete que seria real? Obrigado, e bom vídeo. Eu não tô acreditando que você vai ficar chorando por aquele homem. Pelo amor de Deus, Guion Lucas. Melhore, melhore. Ficar chorando por um Chernobyl daquele. Ah, o Terran é pior do que Hiroshima e Nagasaki. Ai, Otsuki, será que você não entende que eu amo ele? Deixa eu chorar em paz, velho. Filho, chora, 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 neném, pode chorar. Faz bem pra lavar a alma e os olhos, mas chora sentando pra outro. Eu não quero conhecer outro cara nem tão cedo. Ah, não seja por isso, você já conhece muito bem o Jungkook e o Yoongi. Só chegar e sentar, não precisa nem de diálogo. Não, de Sim, roupa. Lucas! Ai, você vai ficar chorando pelo Terran? Então volta pra ele, ui. Você acha que eu deveria voltar? E dar uma nova chance pra ele e ir pro nosso namoro? Não, credo. Deus que te livre. Ah, velho. Só fazem 2 semanas que a gente terminou e eu já tô morrendo de saudade dele. Nossa, Lucas, te falta ódio. Você acha que eu não sei que você tá doido que o Terran vem atrás de você? Né? Você acha que eu não sei que você não vê a hora dele bater naquela portinha ali pedindo para você voltar? O quê? Claro que não, Otsuki. Eu não quero que o Terran me procure nunca mais. Eu não quero mais olhar na cara dele. Como se eu não te conhecesse, né, Gale? Querido, semana passada que você chegou aqui com o restante das suas coisas, você já entrou nesse apartamento querendo voltar com o Terran, tá? Querendo voltar para trás e desistir do término. Só que você tem uma coisa chamada orgulho. E você não queria quebrar esse teu ego, né? Então, por isso que você não voltou e está esperando que o Terran dê o braço a torcer e venha atrás de você. Mas, agora se me der licença, eu tenho que ir embora porque eu tenho que passar em casa, tomar um banho e zarpar para a faculdade. Coisa que você deveria fazer também, né, meu filho? Que assim, você terminou o namoro, tá? Não o curso. O curso tá lá, você precisa de nota para passar nele, né? Caso contrário, é DP, né? Pois é. Eu tô só observando porque eu não vou te ajudar, tá? Eu não vou te ajudar com trabalhos, com seminários, não vou ajudar. Otsuki, relaxa. Essa semana tá tranquila na faculdade. Por isso que eu não tô indo. Ai, essa é boa. Semana tranquila na faculdade, Jesus. Quando isso? Quando isso? Porque em 3 anos eu ainda não presenciei essa semana. Ai, quer saber? Eu tô pensando seriamente em trancar o curso. Porque. Ai, velho. A faculdade está acabando comigo e tá fudendo com o meu psicológico. Eu não tô aguentando mais, não. Ah, ok, você que sabe, meu amor. Só se lembre que o seu futuro só depende de você. Ainda mais agora que você tá sem o seu sugar daddy. A Job vai cagar, velho. Ai, idiota, você não tava indo? Ah, eu tô indo mesmo, porque eu vou ver se eu consigo pegar carona com o Jungkook. Ai, vai chegar atrasado de novo na faculdade, né? Porque essas caronas aí que você pega com o Jungkook só te causam atraso. Ai, sinceramente, eu não sei como que você tem coragem de ficar com o Jungkook, aquele playboyzinho popularzinho da faculdade,
que passa rolo em geral. Ai, se valoriza de roupa. Amado, deixa eu explicar uma coisa aqui pra você. Não se refira à rola do Jungkook como se fosse uma rola, porque não é. Não é uma rola. É. Mudando a fonte para Arial Black, Caps Lock, a rola. A rola do Jungkook, tá, meu filho? Não é qualquer rola. Ah, que é isso? Sai mel dela? Não. Sai leite. Leite longa vida direto da fonte. Mas é doce como o mel. Agora eu vou indo, tá? Beijinhos. Tchau. Ai, credo! O que é isso aqui? Seria Satanás? Ah, não, ela tem rã. E aí, o que que foi? Oi, Yusuke. É bom ver você também. Eu vim falar com o Lucas. Será que dá pra você chamar ele? Da parte de quem? Da minha parte, Yusuke. Da minha parte. Ah, sinto muito, não vai dar para eu chamar ele, não, porque neste momento ele está muito ocupado com um amigo dele. Volte depois. O quê? Amigo? Que amigo? Lucas! Dá licença, Não, Yusuke. não vou Sai da sair, minha frente. não. Lucas, esconde ele, Sai, Lucas. Yusuke. Esconde o Sai da minha frente. Joãozinho. Lucas, quem tá aí com você? Sai, Lucas, Yusuke. esconde, Lucas. Esconde que eu Dá não vou licença. conseguir segurar o Dá boi por muito licença, tempo, Yusuke. não. Não, não vai Lucas. entrar, não vai entrar. Quem tá Volta aí mais com você? tarde, Terran. O Lucas tá Sai da minha ocupado frente, agora. Yusuke. E o cu dele também, viu, meu Caralho. filho? Se é disso que você veio atrás, O quê? saiba que não está Que história é disponível essa? também no momento. Lucas! Yusuke, meu Deus, o que que tá acontecendo aí? Terran? Ai, oi, amigo. Escondeu o boy embaixo da cama? Ai, Yusuke. Quem tá com você aí, Lucas? De quem que o Yusuke tá falando? Ai, de ninguém, Teirão. Até parece que você não conhece de Hope e não sabe que ele tá falando isso só para te provocar. Tchauzinho! Eu vou indo nessa porque. Eu não tô conseguindo respirar por causa da radiação. É mais forte do que eu pensei. Ai, cuidado, Lucas! Cuidado! Adeus, eu tô indo nessa. Você tá precisando de alguma coisa pra ter vindo aqui? Tô precisando de você. Tô precisando do meu namorado comigo. Tô precisando dos seus beijos, dos seus abraços. É disso que eu tô precisando, Sei. Lucas. Lucas. Eu tô muito mal. Eu preciso de você, amor. Eu necessito de você e é por isso que eu tô aqui para tentar te convencer de que eu vou mudar e de que eu vou fazer diferente dessa vez. Eu prometo, me dá só mais uma chance. Eu prometo que eu vou mudar de secretário, que eu não vou mais ficar saindo todos os fins de semana com os meus amigos, que eu vou ficar com você e que nós dois vamos sair juntos. E que vamos visitar a nossa família e fazer almoço em domingo em família. O que você quiser fazer. E eu não vou beber tanto mais. Não vou ficar bebendo com tanta frequência como eu bebo. Só em ocasiões especiais e não vou encher a cara até ficar bêbado e me tornar o estúpido que eu me torno. Eu vou te dar mais atenção. Eu vou tentar sempre chegar mais cedo do trabalho. E vou me dedicar mais a você. Vou voltar a ser como eu era antes. Eu sei que foram
Essas pequenas coisas, nem tão pequenas assim, que desgastou o nosso relacionamento. E a culpa é minha. Porque eu que não busquei por mudança. E eu que não te ouvi. E eu precisei te perder para perceber isso. Por favor, volta para mim. Volta pro seu TT e vida. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, eu te amo mais do que tudo nesse mundo. Você é muito importante para mim. E é você que me faz feliz. A minha felicidade é estar com você, é acordar ao seu lado, é dormir juntinho com você. E é você que me preenche, Lucas. E desde que você foi embora, eu me sinto vazio, eu me sinto incompleto. E isso é dolorido demais. Eu queria ter vindo atrás de você no mesmo dia que você saiu do nosso apartamento com o resto das suas coisas. Mas eu sei que tanto eu quanto você precisávamos de um tempo para refletir sobre tudo. E sei também que você não iria querer me ouvir naquele momento. E no fim ia acabar que nós não iríamos nos resolver e não ia dar em nada. Mas eu não posso mais suportar ficar tanto tempo longe de você. Me perdoa. Por favor. E vamos voltar. Vamos ficar junto. Ai, Terran, eu não sei. Meu Deus, eu tenho medo. Eu tenho medo de acabar me machucando mais. Não vai. Você não vai se machucar mais. Eu prometo que eu não vou decepcionar você dessa vez. Eu juro. Me dá essa última chance. É tudo que eu te peço. Você me ama ainda, não ama? Claro que sim. Claro que eu te amo muito. Mas vai ter, sei lá, eu tô cheio de mágoas e cheio de decepção. Então, eu também te amo muito ainda. Eu te amo demais. Como que nós vamos ficar separados se nos amamos tanto assim? E deixa eu acabar com essa sua mágoa, com essa sua decepção, provando que eu mudei, que eu voltei a ser o DT dos primeiros anos de namoro. Até melhor, porque agora eu tô mais maduro e eu sei o que eu realmente quero pra minha vida, pro nosso relacionamento e pras nossas vidas. E o que você quer para o nosso relacionamento e para as nossas vidas? Quais que são os seus planos comigo, Derran? É isso que eu planejo para nós. Derran? Derran, você tá brincando? Eu nunca fiz algo tão sério na minha vida. Primeiro, volta pra mim. E segundo, casa comigo, Lucas. Ai, meu Deus, eu não tô acreditando. Terrão, você é louco. Você é louco. Eu volto pra você e sim. Sim, eu aceito. Eu te amo. Eu te amo tanto, tanto, tanto.
Eu também te amo muito. Eu não tava me aguentando de saudade de você. E torci tanto pra você vir atrás de mim. Sério? Então esse tempo todo era só eu vir atrás de você? Basicamente sim. Eu não consigo mais viver sem você. Você já é parte de mim e eu me senti incompleto também quando eu deixei você. Ai, meu amor, se eu soubesse eu tinha vindo antes. Cara, aquele apartamento é tão sem graça sem você. Sério, me dá até um pouco de medo de ficar lá dentro dele sozinho. Ah, eu sei que eu sou a sua felicidade. Que bom que você sabe, porque é mesmo. Você é todas as cores do meu mundo. Sem você, ele fica branco e preto. Que tal sairmos para jantar hoje, futuro marido? O que você acha? Eu acho uma boa ideia, amor. Vai ser maravilhoso jantar com você esta noite. Pô, caralho, Oma. Precisava colocar o Rusuki pra falar tanto assim da rola do Junko? Que exagero! Terran, filho, não tenho nada a ver com isso não, viu? Não tá no roteiro nem um terço do que o Hosuki falou da rola do Junko, não. Ele que tá dizendo bestada e falando o que ele quer. A única coisa que eu coloquei no roteiro é pro Hosuki falar, o Junko não tem uma rola. O Junko tem a rola. Até porque eu não poderia falar mais do que isso porque eu nunca vi, né? Rosuki, o que que é isso, Rosuki? Menos, viu? Não tem necessidade nenhuma de você ficar falando desse jeito da rola do Junko. Ai, Terran, cala a boca, Terran, cala a boca. Porque eu falo o que eu bem entendi daquela rola. Caralho, você vai beijar o Lucas e eu não posso falar da rola do Junko? Vou falar mesmo, é boa, boa mesmo. É muito boa, muito da gostosa, muito da bonita, tá? É muito esculpidinha, desenhadinha, certinha. Não é torta, como diz certo alguém. Rusuki, não esquece que você escondeu sua barriga e que eu posso facilmente esquecer que você tá grávido, tá? Ai, Terrão, você é muito chato, velho. Que mal tem eu falar da rola do meu somate? Que atire a primeira pedra quem nunca falou da rola do amigo. Tomada 1, cena 2. Terrão e Lucas, não dá para vocês ficarem um olhando para a cara do outro com nojo. Vocês se esqueceram que no episódio vocês são um casal apaixonado? Tem que olhar um para o outro com amor. Ah, pelo amor de Deus, Roma. Aí você já tá querendo demais pro meu gosto, tá? Porque já não basta eu ter que beijar essa boca de força. Eu ainda tenho que olhar pra ele com cara de apaixonado, com cara de bocó. Eu já acho extremo demais. Terrão, você já vai começar com essa história? Já vai começar com essas graças que eu já falei que é para você parar com essas piadinhas? Boca de força mesmo, boca de Gabriela. Olha, para! Olha a agressão, Porra, já para! falei. Gente, para, tá? Vou dar 5 minutos para vocês se prepararem. Sem brigas. E eu espero que vocês façam a cena certo da próxima vez. É, gente, nossa, fala sério. Que dificuldade que vocês têm em fazer uma cena de beijo. Vocês não sabem encenar, não, caralho. Olha, eu acho que eu vou ter que chamar o John Koo aqui para eu mostrar para vocês como é que se encena um beijo. Rusuki, que você tá cheio da graça, eu não tô gostando disso. Depois você vai falar
que eu sou ignorante com você. Ai, tomara que o povo peça Hopkug pra eu dar uns beijos no Jungkook. Ou então Soap, pra eu dar uns beijos bem gostosos no Yoongi. Custa que você pare de graça, viu? Para de graça. Você não vem meter o Yoongi nas suas provocações contra o Tae-han, não. Que comigo o negócio é mais embaixo. O quê? Ah, você pode beijar o meu macho, eu não posso beijar o seu, não, querido. Eu estou encenando, Hosuki. Tá? É beijo técnico. Eu também. Os beijos que eu vou dar no Yoongi vai ser técnico. Ai, Hosuki, tá bom. Tomada 1, cena 2, segunda tentativa. Tae-han olha nos olhos do Lucas. E Lucas olha nos olhos do Tae-han. Boca de fofo. Tae-han, eu vou fazer vasectomia em você. A Yumi não vai poder ter irmãos. Boquinha de Gabriela. Lucas, boca de fossa. Boquinha de coco. Eu avisei! Ai, filho da puta! Ai, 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 ai! Ai, gente, me ajuda! Ai. Ai, ai, ai. Corta! Tá vendo por que que eu não trago o Teilu pra esse canal? Terran, levanta do chão e tira a mão do saco. Ô, desgraçado, eu preciso de um hospital, velho. Ai, tudo pronto aí, Jimin. Eles ainda precisam gravar a cena 2. Tá quase pronto, Oma. Eu só vou terminar de passar o protetor labial neles. Dá a boquinha aqui, Lu. Pronto, agora tentei dar a boquinha pra eu passar protetor labial. Ai, eu lembrei de uma coisa muito engraçada. Pronto, podem ir gravar. Isso, a troca de olhares está perfeita. Agora vocês têm que dar um beijo bem apaixonado. Lucas, sai. Se arrasta. Peraí. O que você. Terrão, peraí, sai. Terrão, desgruda da minha boca, caralho. Terrão! Sai! Ai, Lucas. Você Puxa que tem direito, que puxar, porra! velho. Ai! Peraí, já acho que na minha boca. Ai, tá doendo. Terran, calma aí, velho. Tá Deixa eu te refluxando, mostrar! pode deixar que eu mesmo mato ele. Gente, calma aí, só foi uma brincadeirinha, tá? Relaxa, que essa cola sai com água. Tá escrito aqui na embalagem: não sai com água. Gente! Eu achei que saía com água. Eu li errado. Ai, velho, eu acabei de lembrar que eu tenho um monte de coisa pra fazer lá em casa e também meu serviço aqui já acabou, tá? Tchau.